E Jesus, chegando, tocou o esquife, e os que levavam o esquife pararam. E Jesus disse: jovem, eu te digo, levanta-te. Bendito seja o teu santo nome, Pai, no mais alto dos céus, teu santo Deus verdadeiro, em nome do teu Filho Jesus. Meus irmãos, minhas irmãs, essa passagem aconteceu na região da Judéia, numa cidadezinha chamada Naim, ali onde fica Jerusalém. Quando ia havendo o cortejo do filho daquela viúva da cidadezinha de Naim, Jesus aparece ali naquele momento, meu irmão, minha irmã, e aí ocorre uma mudança na história de vida daquela mulher. Quando Jesus aparece ali, meu irmão, na vida dela, ocorre uma mudança. Jesus faz a diferença na vida da gente. Jesus é poder. Aquele jovem já ia ser enterrado, meus irmãos. Aquela mulher, para ela não havia mais solução, não havia mais esperança nenhuma. E Jesus chega na hora para fazer a mudança na vida dela e na vida de qualquer um, meu irmão. E aí na vida dela, onde não havia mais nenhuma esperança, ocorre o milagre. E aquele jovem que já ia ser enterrado, já não mais iria. Quando Jesus chegou ali na vida daquela mulher, da viúva de Naim, da cidadezinha de Naim, ocorreu a mudança de vida dela. Porque Jesus nas nossas vidas é a diferença. Jesus faz a diferença. Senhor meu Deus, vem sobre mim com a tua presença. Vem, Senhor meu Deus, com a tua presença, enche-me mais e mais de ti, Senhor. Faz a tua mudança na minha vida. Faz a tua diferença na minha vida, Senhor meu Deus. Deus Santo e Poderoso. Enche, Pai, da presença do teu Filho Jesus, aquele que está me ouvindo, aquela que está me ouvindo nesta hora. Meu irmão, receba a presença do Senhor Jesus na tua vida. Se agarre com Ele. Se encha da presença de Jesus. Entregue sua vida a Ele. Peça a Deus todo dia a presença do Senhor Jesus na tua vida. Porque Ele perdoa, Ele transforma, Ele dá vida. Senhor, vem sobre mim com a tua presença, Senhor Jesus, e muda todo o meu ser, e transforma todo o meu ser, e muda a minha história. Amém. Que o Deus Santo, que o Deus poderoso e misericordioso te guarde e te proteja. Perdoe tuas transgressões e mude tua vida. Em nome de Jesus Cristo. Amém.